tar ni ñer mos ci kalaara mos na fa la keke dur na tan bi mbob be mas e Canada na bi mbob yo de fi la don min ci mos frère la situation qui est instable me passe tout du bias qui va pas marquer le report si la don oh je me demande non mais c'est l'hiver de bia je sais comme gros monsieur Thomas là tout le pretend que non c'est Thomas et bon problème que na când pasă că propriul Domingos nu așa cum anos în cuantul militant, simpatizant și altos dirigenți de partid, nu trebuie să da mit mult în ceagă. Mă ne caz, nu pe bani. În care nu vorbe bani, nu vorbe să mă insidă domnul, și sunt cum propriul militant de partid. În anii opinion, nu așa cum, se cu să ne acontecem tanto cu Domingo să te aos, că si am gândit pensie. Nu ca bine ninguém pa vos que te bine les cu panereva, pentru că bogata mi se pono contra no líder bardade. Mi sta deci vos pa boco ova mal e am sta preparado, suma cum fala voia manda, un formatar de flite. Pa mi pa ova mal, va que bobo bara bobo de pa vania mami. Cum a bom mi se de buze video. Nu tenga pa ver. Pa mi e sinha opinião. Nu ca bine sugundi ninca se definiu. Domingos, na tua história de liderança cá em Ponce, um código líder tímido, suma Domingos. Você também tem uma chaga, não conta muito verdade, porque e partido que nós temos, ele, suma no líder, se pessoa individual, não pode, como próprio ter opinião, se é amigo, se é amigo de perto. E se é amigo de perto, não pode dar-lhe opinião, que aqui pode fazer, pois, mas, ele é líder. Para cada bias que não vai. E mesmo coisa lá. E mesmo situação. E tem uma cátia no mundo de meninos. Irmãos, organ na falece. Você vai organ na falece. A nós tudo. Porque tem uma mensagem com a Shell que diz, sabe? Se memória que anda traindo. Ainda que falando no último trecho de mensagem de uma. Quando continua a luta, quando pega. Então, um frase que e diz ela assim, igual a essa. Mas para nós não continua a luta, boa caixa de uma. E desgastante já. Diz na cá nós não conhecemos a luta na 2014, que ainda tem de guerra que ela teve. A boas próprias vistas. Não sei também de mão na chaga, não conta um outro baralho. Você acha que uma boca cansa. Porque bom fazer trabalho, uma própria bom, bom trabalho. Alguns. Bom fazer bom trabalho. Porque na política tem que ter, como aqui está falado, um dos ferramentas de democracia é essa. Mostrar que o povo não se sente mal, tem que mostrar sem satisfação com o sistema. Agora, o problema não está para apoio. E no líder, o líder do PAIGC, no momento, a situação que não passa, sem dúvida, porque acha como é desgastante, tudo gente cansa, não jubina clara de gente. Não fala, e tem ditado que está falando como a cavalo que não está cura para buscar, está cansa, mas não jubina clara de outro, não conta a verdade. E tem gente que até perde de fogo, como se é o mas um dia já está já fora de coisa. Você quer que aquele sinal de cansaço que não mostra já? Boi que atende, quem que não sinta para o papel como deve ser de política na coisa. Você tem mais como mal. Digo, e que por acaso? E câncer, não toca o bandido nenhum outro. Quem descansa? E chega a hora, não conta líder, verdade, não conta alguma. E preciso. E toma outro tipo de medidas, por exemplo. Na verdade. Não falo aí que viaja, imam grande, imam experiência, e livre de civil, que aquele não passou, por enquanto esse silêncio não incomoda. A mim, principalmente, é se pacifique, é pá, palavra na cara, passividade, de paz e na canção. A mim, sou uma militante de PAIGC, e justa, e preciso tomar uma medida, tal que medida. Se calhar algum da mas não quer como se vem assim. Se contra que tem poder, que tem como, que tem que tudo está controlado por militares e como pelo presidente da República. E irmãos, a mim que serve para Sina Padre, essa não serve para a resposta. Nunca serve para Sina Padre, reza Pai Nosso. Nunca está ali. Para Sina Imami, lá para Janaba, antes de ir raça. E nunca está ali para Sina Pastor, para cada bias, ou cada o louvor que faz, para gritar aleluia. Ele. Ou, como eu vou falar, PAIGC que se dirigindo, mais do que ninguém é civil, que é por fácil para acabar com isso. Nas histórias de liderança, na República, nunca um líder suma de menos.
não contar a verdade, porque e chega a hora disso está mundo de mesa e fala, basta a essa situação, porque é só, então como, se ele só, ele vai ser líder do PSC, que não passa bem, não estou falando como não, pá, ainda que seja, mas essa filha tudo de ninguém quer entender que quer sair dentro de mim momento, se calhar bom não pensar como não, mas essa filha tudo está de, a mim para para ver política, para, me pega minha brincadeira, minha províncias na rede social, e que por acaso, minha irmã, a nosso tudo, não tem que pensar na nossa saúde. Manga deles tem filho para criar, não tem que objetivo de esse homem de gente. E para gente cair sim um dia para que morre, não morre tudo, não ficar com o país. Vou pôr isso na cabeça, não falar, não repetir. Porque esse para matar gente, lembra? E cara fugir ninguém para matar. E cara suma que conta, e cara podia ouvir suma assassino. E na espanca, e na pesquisa, mas cara ainda intimida, mas cara não mata. Mas na conta, você não matar gente lentamente, cara. Que tipo de coisa assim? Quem que tem atenção? Ou domínios próprios? Caminho de chefe de obra. Se tem tensão, e a gente não caiba, só que sorte que tem na minha, se bem que pude, é só de parte cantar e mirar também o homem de gente nele. Nunca se vê mesmo, nunca tem a palavra para falar, ele é o tipo de ser humano, mas pronto, daqui a pouco entende, a nós não pedido que diferente tipo de comportamento, cada um tem de ser. Mas essa coisa que nós junta, como o camarada presidente do partido, essa coisa que nós junta, essa atitude que a gente tem que incomodar no dia, e cansa, e cansativo, e não capuri continua certo, esse capuri continua sendo dentro de um estado de direito. Pensava mais aqui de mim, mais aqui de mim, não sei o que eu tenho que fazer. Obrigado.